essa? Não, essa tá parada. Não vai no ponto de cozinha, aí. Importante. A paixão é um mistério, é um caso sério que machuca a gente. Mudou pra cima agora. Maravilha, barbadinho, show de bola. Não dá medida. Vai pra água. Tá? Tá. O Eduardo já pegou boné, já pegou garrafa, já pegou rede. O que mais vai pegar agora, hein? Pega peixe. Tira ele, tira ele. Vou lavar ele. Empresta. Mano. Vamos ver. Olha aí, guarda-chuva, velho. Cadê a faca? O bicho afunda aí. Vamos cortar aqui. Ai, cara. Tira ele, fecha o bicho. Olha lá. Olha aí. O cara pegou boné, garrafa pet, rede e agora o cara pegou um guarda-chuva, velho. Cadê a faca? O cara pegou...
cara, esse é o Limpa Rio. Ó, dá um recado pra vocês, ó. Tá precisando limpar sua represa aí, limpar o seu rio? Contrata o Eduardo aqui, ó. Não tem pra ninguém, o cara é bom, véi. O cara é bom. Tá limpando, cara, tudo que tiver no fundo do rio aí, ele pega mesmo. Não tem boca não, olha lá. Eduardo, pegador de guarda-chuva. Olha lá. Aí, Capiau! Aê, caboclo! Aí é Capiau, hein? Você quer você mesmo pegar? Nossa, barbado bonito, moço! Olha! Esse dá 2 metros! Aí pega mesmo, hein? Não tem boca não. Eu vou pegar com essa. Como é que é, Capiau? Outro trem! É um trem que na farmácia não tem, velho. Pescar, barbado. Diferenciado? É, que diferenciado. Pegou pro subaco. Ó o bichão, galera, ó. É um trem que né, na farmácia não tem. Tá fazendo que nem o Capiau. Teve sorte, não pegamos nenhum sem medida, hein? Pegou com a barriga, por isso que ele tá brigando bravo. Não usou nem mil dias, vai ter que abaixar. Rapaz, olha que tamanho, moço. Não, pegou com subaco. Grande, hein? Menina, aqui na seu bigodudo. Aqui na seu bigodudo. Segura ele em pé. Aqui aí, na seu bigodudo. Aqui na seu bigodudo. Ah, é enrosca. Eu só pego enrosca. Esse é gordo. Tem uma rede aí? Aqui né? Outra! É café, menina, o barbadão aí, o barbadão aí! Show de bola, show de bola! O que é? Show de bola, não é? Show de bola, então. Show de bola, emoção que eu vou te falar pra você. Fisgar um barbado, olha, eu vou te falar, é coisa briga, é um bicho brigador. Linda, né? E ainda é um peixe ainda de médio aí de medida, passando um pouco de medida, 60 centímetros, 65, mas. Imagina pegar um pintado, um barbado grande de 6 quilos. Vou te falar pra você, velho. É uma briga que não tem pra ninguém, né, nem? É verdade. Teve a experiência aí. Show de bola, não é? Agora eu vou puxar um de 60 centímetros. Isso mesmo. O Eduardo, né? Ah, Eduardo. Tirei o dedo aí, né, Capiau? Eduardo tá de garçom pra nós hoje. Vamos Eduardo ver. Veio de garçom pra servir nós aí. Pãozinho com mortandela. uma soca-sola. Aê, Eduardo, tá difícil de aprender, tá difícil. Thank you.
7h30 da tarde. Armou o tempo de chuva, o tempo tá bonito, chuviscando, tá gostoso de pescar aqui, dando uns pinguinhos, mas pra lá não tem perigo de ir lá não. Aquela lá de lá também tá meio longe, eu acho que não vem. Nós estamos aqui pegando umas curvininhas, chama um ponto aqui. Duarte tirou o dedo, rachou nas curvinhas. Perdi a curvinha. O Ninho também pegou. E deu bom. Quatro barbados até agora, pegamos quatro barbados. Bonitinho e umas curvinas. O dia foi maravilhoso, tá sendo bom demais da conta. Olha lá, deixa chover, precisa chover muito, né? Tá bom demais. Aí, cadê? Aí, esse aqui é pegamos agora. E é isso aí. Vamos continuar dando uma pescadinha aqui. Vamos ver, se piorar um pouquinho, nós vamos picar mulo, ó. Olha os trovão, ó. Rapaz, tá prometendo, hein? Final de pescaria, 5h30 da tarde, a chuva ainda acabou pegando nós, olha lá, tava pegando umas curvininhas, a hora que começou a pegar as curvininhas, teve que ser vazada. Vambora. Olha lá, ó. Deu bom demais da conta. Ô, pegou pro barbadinho com frito, né, Ninho? Pegamos o barbadinho com frito, pegou curvinha. Olha, né? Aqui comendo um sanduíche. E o Ninho vai correr embora já jantando, comendo um sanduíche de mortadela. Bom demais! Gostou do vídeo? Quer com o dedão no like, vai se inscrever no canal do Capiau. Tem muito vídeo bacana pra trás aí, vai na playlist dos vídeos aí, ó. Vai aí na playlist, tem 1030 vídeos pra você assistir aí. Muito vídeo bacana, história linda. Aproveita, você tá em casa aí, na pandemia. Fica estressado não, vai assistir vídeo do Capiau. Você não pode pescar? Pesca comigo nos vídeos aí, companheiro. Clica aí, beleza? Aí, um beijo no coração de cada um de vocês. Oh! Senhor Jesus Cristo esteja presente na vida, na casa, no trabalho, nos filhos de vocês. Sempre, sempre, sempre. Tchau. Obrigado.